Para mim a vida é preciosa porque você não pode assistir mim. Você pode acreditar em vida após a morte se te faz bem. Não significa que exista, mas então você percebe que não vai vivendo assim. É isso que faz a vida ser tão mágica. Um dia você vai comer a sua última refeição, cheirar a sua última flor, abraçar um amigo pela última vez, sem saber que é a última vez. Por isso você deve fazer tudo o que ama, com paixão. Aproveite os poucos anos que você tem, porque só existe isso. Nossos maiores medos são os de sermos poderosos além da conta. É nossa luz e não a nossa obscuridade que mais nos apavora. Ser pequeno não serve ao mundo. Não há nada de sábio em se encolher para que as outras pessoas não se sintam inseguras ao seu redor. Não está apenas em alguns de nós, está em todos. Na medida em que deixarmos nossa luz brilhar, nós inconscientemente damos às outras pessoas a permissão para fazer o mesmo, na medida em que nos liberamos de nós mesmos. Tu não tá conseguindo dormir, né? E de repente, as lágrimas começam a cair dos teus olhos. Aquela angústia. Aquele nó na garganta que tu guardou durante
durante o dia inteiro. Eu sei que você tá assim agora. Coloca tudo pra fora. Eu sei que tá apertado aí dentro. Eu sei que o seu coração tá como se estivesse esmagando ele. Solta tudo isso. Chora. Chora muito. Mas lembre-se que amanhã é outro dia. E que você vai acordar pronta para ser feliz. Força, coragem. A vida é um desafio e você precisa estar preparado.